Cano de PVC, flauta em Fá maior, flauta com seis notas na parte superior e uma nota na parte inferior, contendo também um bocal. Dá para tocar muita coisa, muito som dá para fazer nessa flauta, certo? É isso aí. Esse cano aqui ele é de 25 milímetros. E essa flauta aqui ela está afinada em Fá maior. Ok? Dá um like aí se você gostou do som da flauta. E inscreve no meu canal também para receber as notificações. Ok? Valeu, obrigado.